Ok, muito obrigado a todos. Para ratificar e aclarar tudo isto, nós outros encaminhamos hoje ao secretário de Energia da província de Rio Negro uma nota, uma carta assinada por Joe e foi recebida por isso, pelo Maurício Mackenzie, oi também. E me dirijo a usted a fim de ratificar o mencionado na audiência pública realizada el 27 de dezembro próximo passado, em el sentido que Petrobras Argentina procederá a apresentar los desistimientos em las causas abertas por la aplicação de alíquota de ingressos brutos na província de Rio Negro. Sem mais, vos saluda atentamente, Ronaldo, diretor-presidente de Petrobras da Argentina. Está protocolada hoje na província de Rio Negro.